Santa Teresinha do Menino Jesus, modelo de humildade, de confiança e de amor. Do alto dos céus, despeje sobre nós estas rosas que levas em teus braços. A rosa da humildade para que vençamos nosso orgulho e aceitemos o jugo do Evangelho. A rosa da confiança para que nos abandonemos à vontade de Deus e descansemos em sua misericórdia. A rosa do amor para que, abrindo nossas almas sem medida à graça, realizemos o único fim para o qual Deus nos criou à sua imagem: amar-lhe e fazer-lhe amar. Tu que passas teu céu fazendo o bem na terra, ajuda-me nesta necessidade e concede-me do Senhor o que te peço, se for para a glória de Deus e para o bem de minha alma. Amém.